Olá, eu sou o José Nildo, jornalista e produtor de conteúdos aqui para o nosso canal JNTV, que tem como objetivo entrevistar famosos, praias, cidades e receitas diversas. Hoje, a nossa dica é de como plantar coentro num vaso com uma dica de adubo muito especial. Aqui está o adubo preparado, adubo orgânico, para a gente realizar o nosso plantio da semente do coentro. Mas antes eu vou falar para você como é que foi preparado. Primeiro eu juntei as cascas de ovos, juntei também a borra do café e o esterco da galinha. No caso do esterco da galinha, não vai junto. Eu triturei separadamente só as cascas de ovos. Triturei no liquidificador, depois eu fiz a compostagem, a mistura de todos os ingredientes e acabei realizando aqui o adubo orgânico. Aqui só tem o esterco do gado mesmo. Eu deixei por cerca de 20 dias o esterco do gado e deixei aqui prontinho para a gente preparar o nosso plantio. Para o pessoal de casa, como é que fica aqui a nossa mistura da casca de ovo e também do esterco da galinha. A borra do café não foi aqui ainda. Muito bem, agora eu vou completar o nosso vaso com o adubo, né, para depois realizar o plantio das sementes do coentro. Aí você pode usar as mãos mesmo, não tem problema, depois você lava, mas é muito importante você colocar as mãos aqui. Uma semeagem legal, né? Vamos lá. Gente, para mim já deu. Para mim já está completo. Aqui, ó. Como é que está o nosso vaso. Ok? Agora, eu venho com a semente. Eu venho com a semente do coentro. A semente está aqui. Bom, essa semente, você tem que escolher uma semente do supermercado mesmo, mas que garanta uma boa germinação. Esta semente aqui, ela vai começar a germinar por volta de 7 dias. Aí eu começo a colocar sem pena. Vou pedir desculpa para você que está aí acompanhando o nosso vídeo, porque tem uma música de fundo. Eu não sei se ela está tendo uma certa interferência aqui no nosso vídeo, mas o vizinho está ouvindo aí uma música, né, de fundo. E a gente continua aqui então fazendo o nosso trabalho. Olha só, para mim também já deu a quantidade de coentro, né, que semeamos aqui no nosso vaso. E aí, fica assim? Não, não fica assim não. Nós vamos colocar agora a nossa mistura de casca de ovos, né, com o esterco da galinha por cima assim, ó. Como se fosse uma chuvinha. Olha que legal. Como se fosse uma chuvinha mesmo. Você vai colocando por completo, né? Ó. Tá. Vou reservar isso aqui, porque agora já deu para mim. E vou continuar. Eu vou continuar a colocar o nosso adubo, tá? Para fazer a cobertura. A cobertura das sementes. Você não precisa tampar completamente as sementes, mas é importante que você faça a cobertura. Eu não quero que o vídeo fique muito grande, né? Porque o nosso objetivo aqui é que o nosso vídeo não fique muito grande, para as pessoas assistirem, né? Tem gente que não tem tempo, né, de assistir um vídeo aí de 12, 14, 15 minutos. Os nossos vídeos aqui, no máximo, 9 minutos. Tá, ó, eu fiz a cobertura das sementes, pra mim já deu, vou mostrar, ó, tá vendo? Agora, eu volto de novo com o nosso adubinho especial, que é a cereja do bolo, pra completar o nosso plantio. Gente, isso aqui é uma terapia, isso é muito legal. Pessoal que mora em apartamento, tem uma residência, mas não tem um quintal no fundo de casa que não pode plantar, isso aqui é muito legal, você pode fazer que dá muito certo. Ok, agora nós vamos regrar.
bem devagarzinho, viu? Sem espalhar muita semente, né? Ok. No caso da germinação das sementes, eu jogo água todos os dias. Todos os dias um pouquinho d'água eu vou lá e jogo aqui no vaso para as sementes germinarem. Bom, agora eu vou dar uma reservada aqui no nosso vaso, aguardar os 7 dias para as sementes germinar, e vão germinar com certeza, porque esse adubo é muito legal, muito especial. E vou mostrar, colocar aqui, ó. E vou mostrar o resultado já neste outro vaso. Olha só. Nesta cama e na outra também. Vou dar uma virada. Vou suspender para não fazer aquele chiado, aquele ruído, né? Aquela interferência. Olha, gente. Vocês não imaginam o cheiro, o perfume desse coentro. E com peixe, hein? Vai muito bem. Com a costelada também. O coentro, ele perfuma muito a sua receita, né? As pessoas que gostam, nordestino, enfim, né, tem sempre em casa o coentro. Ah, mas as pessoas devem estar perguntando. José Nildo, esse adubo que você apresentou na sua receita, ele só serve para hortaliça, só para cebolinha, para salsa, né? Ou ele serve para outro tipo de planta? Serve sim para outro tipo de planta. Aqui em casa nós temos a planta chamada Flor da Fortuna. E eu vou mostrar para você também a Flor da Fortuna. Depois que eu usei o adubo, como ela ficou? Ó, ela não estava muito legal. Estava murcha, feinha, as folhas não estavam tão viscosas, né? E agora ela está até soltando aí os seus botões e flores, né? É uma Flor da Fortuna de cor laranja, né? Tá ela aqui, e vou mostrar na outra câmera também, que o pessoal já está acompanhando. Então você pode usar também em suas plantas este adubo especial, essa compostagem que nós criamos aqui em casa, tá bom? Aqui, vou deixar aqui a Flor da Fortuna e trazer o coentro de volta, né, para a gente encerrar a nossa receita. De repente você pode estar se perguntando por que os baldinhos da Heineken tem uma viola, dois violões aqui no fundo para enfeitar o nosso cenário. Tá, no caso dos violões aqui, da viola, é porque eu sou músico, né, eu sou cantor de música popular brasileira, embora eu não toco a viola, mas a viola foi um presente de uma dupla que eu tenho um carinho muito especial, Divino e Donizete, né, os quais eu quero deixar aqui um abraço e mandar um beijo para eles também, e desejar sucesso para a dupla Divino e Donizete. Esta viola que está aparecendo aqui no fundo, né, do nosso cenário, é um presente da dupla Divino e Donizete. Você gostou da nossa dica? Então deixe o seu like, compartilhe este vídeo e inscreva-se também no nosso canal para a gente continuar a realizar ainda mais conteúdos para você aqui no JNTV. Um grande abraço e até a próxima!